Hello! E aí, pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal da Miele. Mas antes de começar o vídeo, já curta aqui, ativa as notificações e vai seguir a gente também. Pra quem não me conhece, eu sou a Emily, muito prazer, sou social media aqui na Mies. E eu sou a Bruna, também social media aqui na Mies. E no vídeo de hoje, a gente vai falar sobre os produtos mais vendidos aqui na Mies. Esses daqui, ó, foram o que mais saíram, o que vocês mais pediram, o que vocês mais elogiaram aí no ano de 2021. Uma ótima dica para os nossos revendedores e revendedoras que não sabem por onde começar, a melhor opção é sempre os produtos mais vendidos. Roda a vinheta aí. Nham. Então vamos para o primeiro produto, é um produto maravilhoso que vocês já conhecem com certeza, é muito falado aí na boca do povo e também muito pedido aqui no nosso site. É o tal do Chana Louca da Hot Flowers, esse produto é um excitante feminino e ele tem muitas funções. Sim, gente, ele esquenta, ele esfria, ele vibra, ele pulsa, ele ajuda na lubrificação. Fora que ele ainda tem um aroma muito gostoso. Ele é ótimo pra você fazer aquela masturbação. Vai te deixar bem mais excitada. Pros homens que querem um produto aí pra melhorar o sexo, pra melhorar o prazer da sua parceira, compra o Chana Louca que ele vai ser uma ótima opção pra sua mulher. Ela vai amar. Gente, isso durante a relação lá no atrito... Meu Deus, é uma delícia. Pode ter certeza que o orgasmo vem. Quando tá no vapo, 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 quando tá ali roçando em você, você vai sentir todas as sensações que esse produtinho pode te causar. Já o segundo produto também é para as pepecas, mas é para você deixar aquela sensação de como se fosse a primeira vez, aquela sensação mais apertadinha. Estamos falando do Sempre Virgem, que é uma destringente que você passa ali na entradinha do canal vaginal. Ele vai deixar com a sensação de mais apertadinha, mas sem diminuir a lubrificação ali, para deixar desconforto durante sua penetração. Ele é um ótimo produto. A nossa pepeca, ela tem uma memória muscular, o que vai fazer com que os músculos da sua pepeca se acostumem ali com o tamanho, né? Com a espessura, né? Você já não sente mais aquele atrito da penetração. Então, o Sempre Virgem, ele vai fazer com que você sinta esse atrito da penetração com mais, né? Tanto você quanto seu parceiro vai ter a sensação que ela é mais apertadinha. Então você vai sentir muito mais ali quando ele estiver, né, te penetrando. Sem perder a lubrificação, isso é muito importante. Ótimo, ele é um dos poucos adstringentes, gente, que tem essa função. Tanto de adstringir e lubrificar também. E aí o outro produto, que também foi um dos mais vendidos e que é perfeito para você usar em conjunto com o Sempre Virgem, esse já é para as necas, é o Volumão. Ele é um intensificador de prazer masculino aí, porque ele é um vasodilatador que vai deixar o pênis mais sensível e vai causar a sensação de inchaço. Então a sua neca vai parecer que tá maior aí. Ele vai dar aquele efeito de pulsação, né? Sim. Aquele efeito de dilatação. Uma leve aquecida. Então você vai sentir aí que o seu pênis, ele vai ficar maior. E voltando aqui no Sempre Virgem, quando você usa esses dois produtos, o seu pênis, ele vai dar aquela dilatada, né? Aquela sensação de pulsação. E o Sempre Virgem vai fazer com que a sua pepeca fique mais contraída. Então, esses dois produtos aqui podem dar as mãos e sair andando. O nosso próximo produto mais vendido no nosso site é o 7 Sensações. Perfeito aí pra você que adora dar o seu butico. Isso, ele tem 7 sensações diferentes. Ele esquenta, ele esfria, ele lubrifica, ele cicatriza, ele tem vitamina E. Vixe, é muita coisa. E ainda dessensibiliza, o que é muito importante no sexo anal. Perfeito pra quem quer ter novas sensações aí durante o sexo anal, já pratica, você que realmente gosta. O 7 Sensações vai deixar o seu sexo muito mais prazeroso, vai sair do convencional, vai te mostrar aí o que você não conhece ainda. E aí, o nosso outro produto que também faz um enorme sucesso, esse tenho certeza que você já ouviu falar, nunca saiu da boca do povo, é a famosa pomadinha oriental. Quem é que nunca ouviu falar dessa pomada, né? Ela é um excitante unissex que esquenta, esfria nas pepecas, quando você passa ali no clitóris.
ela aumenta a circulação sanguínea, deixando a região muito mais sensível ao toque, aumentando a excitação e o prazer. Já nas necas, ela retarda a ejaculação, né? Então você vai durar muito mais tempo, além também de aquecer e esfriar. E você também pode usar para o sexo anal, para diminuir o desconforto da penetração. Ela vai descendo, sensibilizar, vai deixar tudo mais confortável, né? Tudo mais gostoso. Só que uma observação, hein? Ela esquenta muito, gente. Então evite passar ela diretamente na glande, na cabecinha ali do pênis. E em pouquinha quantidade. Sim. Só um pouquinho, gente, já faz um resultado maravilhoso. Então não exagere na dose. E se você for retirar o produto, não retire com água, muito importante. Retire com lenço umedecido, com algum paninho, mas a água ela vai aumentar e potencializar o efeito da pomada. O nosso próximo produto mais vendido também entra aí nessa área de sensibilizantes, de sexo anal, né? É o nosso Lizin. Também da Hot Flowers, é um produto maravilhoso para você que tá começando aí o seu sexo anal. Ele é super famoso, muito bem procurado por todos os nossos clientes. Sim. Todos os clientes que querem fazer o sexo anal e compraram o Lizin tiveram um resultado positivo em relação à dor, sentiram menos desconforto, né? E sentiram mais prazer na hora da relação. O Lizin, ele é ótimo para você que quer iniciar a prática do sexo anal, porque ele é um dessensibilizante bem potente. Você não vai, né, perder a sensibilidade, mas o desconforto vai ser praticamente zero. Falando aqui de coisas polêmicas, temos o nosso melzinho do amor. Mas ó, esse aqui é totalmente aprovado, viu? Sim. Totalmente comprovado. Pode ficar tranquila que você pode tomar esse melzinho. É o Power Honey da Inti e ele é composto totalmente por ingredientes naturais. Todos os ingredientes são naturais, não possui o remedinho que vocês conhecem e é proibido pela Anvisa. Tá? Então a Inti desenvolveu um melzinho que seja aprovado pela Anvisa com produtos totalmente naturais e que promovem aí a mesma sensação, tá bom? Você vai ficar mais acordado, vai ficar com mais energia para fazer qualquer tipo de atividade, não só o sexo. Claro que o sexo vai ficar muito melhor quando tem o estímulo. Então, o melzinho da Inti, ele é um suplemento alimentar que vai aí, né, adicionar mais energia no seu dia a dia, na hora de acordar, na hora de trabalhar e também na hora do vapo-vapo. Sim, gente, é bom uma observação aqui também do melzinho. Você tomar ele 2 horas antes da sua atividade sexual ou da sua atividade física, tá? Porque aí vai dar tempo dele ter o seu efeito e você vai sentir muito mais disposição, muito mais energia, vai querer praticar tudo que você tem vontade por causa dos seus ingredientes. Ele tem taurina, tem cafeína, tem açaí. Ele tem só ingredientes naturais que não vai fazer nenhum benefício para sua saúde. E para vocês terem a certeza de que funciona, ele está entre os produtos mais vendidos. Outro melzinho também, outra opção de melzinho que nós temos é o melzinho unissex também da Tilis. É o nosso melzinho árabe do prazer. O sachêzinho dele já é um pouco diferente. Ele é um produto alimentício e também é composto somente por ingredientes naturais. Então, tanto você, mulher, quanto você, homem, vai poder tomar o melzinho árabe da Tilis. E o último produto, mas não menos importante, que esse faz um enorme sucesso. Esse daqui vocês gostam demais, que é o famoso Egg, que é um masturbador que é para as necas, mas as pepecas também podem usar. Ele tem texturas internas que você consegue ver na embalagem, a textura de cada egg é diferente. E você usa para sua masturbação. Você coloca ali, veste o pênis com ele e brinca à vontade. Nós temos várias texturas no site. Todas as texturas são muito bem procuradas e experimentadas. E cada textura também, né, vai te proporcionar aí uma sensação diferente. Então você pode estar conferindo cada textura, garantindo cada textura no nosso site. E aí depois você volta aqui pra mim pra contar qual que foi a textura que mais te deu tesão. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado e tenham aprovado também, né, todos os nossos produtos mais vendidos de 2021. Vamos aí fazer festa no nosso site em 2022.
Se eles fizeram o maior sucesso em 2021, tenho certeza que eles também vão fazer um maior sucesso em 2022. É isso, obrigada por assistir até o final. Um beijo e até a próxima.